much of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Meus amores, tudo bem? Por aqui tudo na santa paz, graças a Deus. Vocês acabaram de acompanhar a minha rotina. Fiz um cafezinho gostoso pra gente. Já preparei ali uma cama posta que eu tô apaixonada por ela. Bem simples, mas do jeitinho que eu gosto. Já tô por aqui pela cozinha para dar início aqui ao nosso almoço. Hoje é domingo. Eu não gosto de ficar a manhã inteira na cozinha, mas eu gosto de comer uma coisinha gostosa, uma coisinha diferente no domingo. Vou preparar um almoço de uma panela só, que é algo que a gente gosta muito, é rápido para fazer e saboroso. Já convido a você que é novo ou nova, tá chegando aqui pela primeira vez, venha fazer parte da família Pathy Vida na Roça. Eu tô aqui sempre compartilhando toda a minha rotina. Gente, ontem, no sábado, feira livre aqui na minha cidade, eu encontrei com algumas fãs, né, do meu canal, fiquei muito feliz. Quero agradecer muito a cada um de vocês que está sempre aqui, deixando seus comentários, deixando o positivo. Tem muitas pessoas que assistem nossos vídeos pela TV, não tem como deixar comentário, mas eu quero agradecer do fundo do meu coração o carinho enorme que vocês têm por a gente e muito obrigado por nos receber tão bem aí no lar de vocês. Eu quero mandar um abraço bem grande, um cheiro bem cheiroso para Cleidiane e seu esposo Neto na fazenda Pau Ferro. Ela me disse que não perde um só vídeo meu e do meu esposo Elivânio também. Amiga, a gente ficou muito feliz com o seu carinho. Aproveito para mandar um abraço para todos vocês aí da sua região, sua sogra, todo mundo da sua família, tá bom? Beijo aqui da família Pathy Vida na Roça e bora lá para mais um vídeo. Já tirei aqui as coxinhas de asa para fazer a galinhada. Nunca fiz assim com coxinha de asa. Vai ser minha primeira vez que eu vou fazer e tomara que eu goste, né? Esses dias a gente não tem frango aqui para abater. Estamos criando uns ali, mas ainda tá pequeno. Então eu vou fazer com essas aqui mesmo, enquanto ela vai descongelando, a Livane já tá rachando a lenha. Eu vou fazendo outras coisas aqui, daqui a pouco eu já volto para mostrar para vocês como é que eu faço. As coxinhas já estão aqui, descongeladas, lavei bastante com água quente e com limão. Eu gosto de colocar água quente, depois o limão, para tirar aquele ranço que tem de galinha de granja, né? Porque não tem jeito. Não é como as galinhas que a gente cria aqui no sítio de jeito nenhum. Eu já faço isso com as nossas, imagine com essas. Agora eu vou temperar e levar para fritar e já dar início no arroz. Agora eu vou colocar só os temperinhos secos, se preferir. Se não, pode fritar sem nada, mas eu já vou colocar o sal, chimichurri, que não pode faltar. Isso aqui faz toda a diferença na comida. Depois que eu aprendi a cozinhar com chimichurri, não fico mais sem. Esse tempero aqui, gente, eu esqueci o nome dele agora. Eu compro aqui na feira livre. Ele é uma misturinha com vários tipos de tempero junto. É muito saboroso. Cheirinho bom. Tem várias ervas aqui. É porque eu esqueci o nome. Agora eu vou colocar um pouquinho de páprica. Pimenta do reino. Esse temperinho é a gosto. Aí misturo tudo e vou levar para fritar. Nada de alho agora, nem cebola, nada disso. Agora a gente vai lá pro fogão a lenha, aquecer o azeite. Só isso aí mesmo, só para forrar o fundinho da panela. Maybe you'll listen. passar um cheiro gostoso. Aí vou deixar ele fritar aqui, quando ele estiver bem fritinho, aí eu coloco os outros temperos. Já vou preparar o arroz, que daqui a pouco ele é molinho, né? A gente já mistura tudo, o arroz com o frango. Aqui, gente, eu recheei bastante alho com azeite e um pouquinho de sal. Depois eu ralei uma cenoura. Se você não quiser ralar cenoura, você pode cortar bem picadinha, pequenininha. Ou se não quiser usar cenoura, também não precisa. Depois que eu dei uma refogada na cenoura, coloquei o arroz, tá aqui refogando. E o frango já tá assim, ó, frito, tá vendo? Agora eu já vou acrescentar cebola, que eu tenho aqui triturada. Aqui eu triturei cebola, meio tomate, uma pimentinha e 3 dentes de alho. Eu coloquei aqui. No arroz também já tem alho, então não precisa tanto. Aqui eu já tenho água quente, já coloco no arroz. Ah, eu não sei se eu falei pra vocês, eu coloquei 2 xícaras de arroz aqui. 2 xícaras pra gente aqui em casa é o suficiente. Eu vou colocar aqui um pouquinho de água. Não vou perder nada do temperinho, nada mesmo. Do jeito que tempero tá caro, gente do céu. Tá muito caro. Cebola, alho, tomate, tudo que a gente vai comprar é caro demais. Não vejo a hora de começar o inverno pra gente ter fartura aqui na roça. Porque agora não dá, né? Mesmo a gente molhando... Mas não é a mesma coisa, de jeito nenhum. A única coisa que a gente consegue é pimentinha ali. Eu tenho um pimentão também, ainda tenho os tomatinhos, cebolinha verde também. Mas alface eu não tenho mais. Ah, vou colocar um pouco também de extrato de tomate, vou colocar todo. Eu gosto que fica bem grossinho. Aí daqui a pouco, quando o arroz estiver al dente... Eu já vou misturar aqui junto com o frango. Quando eu for fazer isso, eu mostro pra vocês. Cheiroso. Vamos dar fome. Olha que bonito, tá? O nosso frango tá bem saboroso. Já olhei o sal e tá bom. E agora a gente vai colocar o arroz aqui no frango. Misturar tudo. O arroz, ele tá al dente, mas não secou ainda. Devagarzinho vamos se queimar. Vou terminar aqui os cozimentos. Tá todo mundo aqui al dente, tanto o arroz como as coxinhas de asa. Panela pra cá. E agora eu vou colocar, ó, mais verdurinha. Aqui eu tenho... Deixa eu dar uma misturada aqui. Aqui eu tenho pimentão, mais uma pimentinha de cheiro. Tenho também tomate. Aqui eu tenho pimentão verde e maduro. E por último, eu coloco também, tem milho verde e ervilha. Se você não gostar de ervilha, você coloca só milho verde. Ou se preferir, não coloca nada. Mas dá um sabor melhor. E eu escorri e lavei aqui esse milho. Eu gosto de escorrer e lavar. Jogo mais, quando eu tô escorrendo, eu jogo mais uma aguinha por cima. Pronto, agora é só esperar ficar no ponto para finalizar com um queijo. Como quiser a finalização, o cheirinho verde. Eu vou mostrar a minha como é que vai ficar. Essa ervilha é bem escura, ó. Gente, olha isso como é que tá. Tá prontinho aqui. Eu vou finalizar agora com mussarela aqui. Pode ser ralado, pode ser cortadinho. A minha tava fatiada, aí eu dei umas cortadinhas assim, sabe? Umas lasquinhas, ela vai derreter mesmo. Aí não importa se é ralada, se é picado, o importante é que é queijo. E que isso aqui dá um sabor maravilhoso. Pode jogar orégano aqui por cima também, finalizar com orégano. Eu não vou colocar não, porque Rafael não gosta. Mas eu amo orégano, eu vou colocar um pouquinho no meu prato. Aqui eu vou tampar e ele vai derreter só com a panela tampada. E vou lá preparar um suco pra gente, uma mesinha, e a gente já vai almoçar. Never thought it would be so hard. I grew up without a scar. Just living my life with no big worries. And I've always known what I want. Just didn't know what came along. Finding myself I'm much less happy. Back in the days I used to dream about one day a life so amazing. Not everyone judging me. Don't wanna care about them, though it hurts so bad. I wanna stay wide open, 'cause if I shut down, it just gives them right. I wanna stay wide open. Ooh, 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 ooh. Ooh, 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 ooh. I wanna stay wide open. Can't stand to hear more today. I'm gonna lock my door and stay inside away until I'm safe again. I have nothing more to put on. I'm defeated and withdrawn. Just trying to understand where it... Não falei pra vocês que o queijo derretia? Olha aí a delícia que tá. Nosso almoço de domingo, gente, vai ser apenas a galinhada. Não fiz mais nada além desse suco aqui de beterraba com maracujá. Nossa sobremesa já tá no congelador, que foi o sorvete de limão que eu fiz no último vídeo. E não mostrei o resultado pra vocês, porque não deu tempo de ficar pronto, porque precisa de 4 horas no congelador. E domingo é assim, a gente quer comer uma coisinha gostosa, mas não quer ter muito trabalho, não é isso? Então foi desse jeito, almoço em uma panela só, galinhada, e aí pra enfeitar a mesa, eu dediquei esse carinho aqui e fiz essa mesa posta que ficou assim bem bonitinha. Agora a gente vai almoçar, agradecer a Papai do Céu pelo pão de cada dia e pedir a Ele que nunca deixe faltar na mesa de nenhum trabalhador. Nenhum ser humano é digno de passar fome. Don't wanna care about them. Though it hurts so bad, I wanna stay wide open. Stay wide open. You said, let me tell you. everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time, but you gotta let me know if I'm out of line. But there's some words that I just wanna hear you say, I'll straight before this night turns into day, and then I'm on my way, yeah. Yes, I'm on my way. A bit naive and so eager to please, you know I played for love, but it got me on my knees. Now's the time to reap what I've sown, your words echoing in every single bone. Underwater, so far out at sea. Tá aqui a sobremesa, vai ser o sorvete de limão. A gente já experimentou ontem, né? Porque deu dois potinhos, deu esse aqui e deu outro. I'm on my way. Yes, I'm on my way. Olha que paz, tá aqui nessa cozinha depois do almoço, tudo limpinho. Lavei o piso. Fogão tá limpinho, acabei de limpar, até fechei, coloquei a chaleirinha ali como de enfeite mesmo, né? Daqui a pouco é hora de preparar um cafezinho pra gente aproveitar aqui o restinho do domingo. A mesa toda limpinha, coloquei essa planta tava na sala e eu coloquei aqui, porque eu brinco assim com minhas plantas. Rafael tá ali na varanda com um coleguinha. Passando aqui só para finalizar o vídeo, agradecer a Papai do Céu por tudo que ele tem feito na minha vida. Aproveito para desejar tudo de bom para vocês, para a família de vocês. Sei que esse vídeo vocês vão assistir na segunda-feira, mas eu estou gravando no domingo. E eu desejo do fundo do meu coração tudo de bom para todos, tá bom? Beijo aqui da família, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo da família Pathy Vida na Roça, assim se Deus nos permitir.